Clínica Madre Cecília dos Santos localiza Iasuco Tapomemo, posto administrativo Maliana, município Bonaro. Clínica refere constrói-se companhia Sorte Unipessoal Limitada, no se beneficia direito à comunidade Aldeia Hat, no total comunidade Rihunen, Liu-Liu e Nang Isinrua. Bispo Dom Norberto do Amaral considera a existência clínica ne se contribui para reduzir problemas de saúde em Maliana, especial suco Tapomemo. Página base de novo, né, do close, né, Malaia. Como já agora eu estou a estar falando, né, Beta? Pata nela já. Por coincidência, o senhor Vicente, né, vem matar anteona, né, vai odiar, o senhor Vicente, barra toque, né, vem, mesmo, né, vai, né, pata nela, claro. Né, mas o senhor Vicente, Louris, tira mais, né, tal madre Júlia, Juan Malika, ser mono e ser nefuã, tira ela do minha pata, ela é uma anida que, lá de dia, mas eu vou em loro transformado. Na história, eu estou com a nova madre. Quando a nova madre se não em mão bota colia, nem teve estúdio. Tamba e está tendo cata com madre, se a barbara que tamba e né? Se a boca ali, o redili. Boto todo completo. Na verdade, pouco toque me vai toque em mau catar. E vai a soro do ni, se a alo do ni clínica, se a ansa nem ia. Mau catar não vai, e ajuda teve a população em mau catar. Né, Duni, você parte da história do Antônio Conovaíra, né? Segunda mensagem, né? Parabéns. Bastira, né? Por contributo, né? Por construção, né? Parabéns para a irmã Sira e bom sucesso no serviço. Também, né? Tem serviço, né? A tu servir o povo. Nunemos, líder carismático, com a relação na Ana Guzmão, reconhece problemas de saúde e preocupação do povo e a base. Nia parte, em cada estabelecimento clínica, né? Se contribui para bem-estar povo. Mas como cristão, eu devo dizer aqui publicamente que aprecio imenso o trabalho, a dedicação das irmãs, tanto portuguesas como timorenses. E devo dizer, ninguém ouve. Aqui não há padres. Devo dizer que aprecio mais o trabalho das irmãs que dos padres. Elas trabalham. Isto é trabalho. Dedicam-se. Dão tudo. Dão o que podem. Isto é que é esta percepção da dedicação das irmãs para o bem-estar das comunidades. Isto é que nos dá tipo de energia e dá, vamos lá dizer assim, confiança absoluta quando damos algum apoio, não é total apoio ou global apoio. É nesse sentido que também aprecio imenso o papel que Portugal tem dado, porque são nestas pequenas coisas que viram um bocado o total, vamos lá dizer assim, o total estado de coisas. Porque trabalham. E não trabalham porque estão a receber dinheiro. Vamos lá dizer francamente assim. Não trabalham porque mensalmente estão a receber dinheiro. Trabalham com dedicação. Trabalham com todo o amor, todo o carinho. É este o caráter, a natureza que nós, como cristãos, apreciamos imenso. E hoje, não só dou os parabéns por estarmos a inaugurar uma clínica, mas dou todo o meu respeito e toda a minha gratidão. Obrigado. A Foengne, Sanana continua ricas basuku saburai, pode distribuir necessidade básica ba comunidade que bitlaik sira. E a Fatik Nemos, Sanana apela ba comunidade sira labele hakat fronteira li husi dalang ilegal. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.